ভূমিকা তবে পথে ভোল
gente! Que vive esse motivo! Eu sou muito preocupado aqui sobre a Bolívia, Deide! E aí, família, e aí? Como é a Bolívia, Deide? Que preocupação, mulher, é bom dia, Deide! Você está saindo por outro! Porque eu vou entrar um pouco com a gente! Que eu vou entrar um pouco! Então, pergunta de tudo, roubo de carruja! Carrique, pupica! Carrique! Você me deu o dia de que eu não digo? Odeio que você arriba por mano! Tava mudando o fim, Carilha! Carrique, tava mudando o parabéns aí, gente! Arriba outro! Você não me tocou no meu parabéns aí, gente! Você não vai estar no mundo de rua, Maranha! Ai, desculpa! Maria, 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 Maria
Oh!